Olá, tudo bem? Daqui é Tom Van Beek e estamos aqui em Charlotte, no evento da Impal Network, com um evento de impacto. Estou aqui com o meu amigo Guilherme Vieira, do Brasil. Ok. Portanto, estamos aqui neste evento excelente. Estamos no último dia deste evento. Infelizmente, não é? Pois. É sempre bom estar nestes eventos. E eu queria perguntar o que é que estás a achar deste evento. Olha, António, esse é o primeiro evento internacional que eu venho, né, da Empower. O Brasil é um mercado completamente virgem para esse tipo de, para essa indústria, que é o internet marketing. E eu estou muito entusiasmado com as possibilidades, né? Porque é que o futuro me aguarda, né? O que a gente vai poder fazer com esse negócio lá no Brasil. Então eu tô bastante empolgado, né? E eu vim aqui buscar um caminhão de informações. Né? Você pode vir para um evento como esse e buscar só um dedal de informação ou um caminhão de informação. Né? Vai do que realmente o seu coração está preparado, sua mente está preparada, e para aplicar essas informações todas de volta. Né? Então isso aí vai ser fantástico. Primeiro evento da Empower. Né? Nunca tinha ido em nenhum evento ainda e daqui para frente eu não paro mais. Né? O próximo é o Life Extreme em Portugal. Estaremos lá. Portanto, eu aconselho que as pessoas estão a ver aí no Brasil, este negócio tem futuro, tem perspectivas futuras. Eu vejo esse negócio como o único futuro. Se você é um profissional liberal, se você tem um comércio, se você tem um negócio qualquer, se você é empregado, você vai ter que divulgar o que é que você faz, né? E não tem outra forma de divulgar, de fazer o seu marketing pessoal, o marketing do seu negócio, se não for através da internet. Não tem outro veículo, não. Portanto, né? A internet tem um futuro e, portanto, se também quer ser livre e ter um negócio próprio, tem que iniciar neste momento. Exatamente. E a Empower Network, ela te possibilita uma renda adicional, inicial, né? As pessoas podem ver ela como uma renda principal ou como uma renda adicional. Eu estou vendo como uma renda principal, porque, sinceramente, eu não me vejo mais fazendo nenhuma outra coisa a não ser isso aqui, tá? Porque é o futuro. E aí, hoje todo mundo, quem diz que não sabe vender, está se enganando, porque você ou vende um produto, ou vende uma ideia, ou vende um talento, ou vende um serviço. Alguma coisa você vende todo dia, né? E se você não estiver fazendo bem o seu marketing, você não vai estar ganhando dinheiro. Okay. Bom, então contamos contigo e inicia aqui, ok? Tchau, tchau, muito obrigado. Um abraço.